Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta. Hoje eu vou trazer mais um vídeo do canal e hoje eu vou trazer para vocês um sistema aí novo que eu tô trazendo. Bom, gostaria de agradecer aos 200 likes que o pessoal tá dando aí nos vídeos, mano. Tá sendo muito top pra gente aí, tá ajudando demais. Só que é o seguinte, cara, precisamos de 500 likes, tô brincando, galera. Mas muito obrigado pra quem tá curtindo a página, curtindo as redes sociais, curtindo tudo. E hoje, como eu havia prometido pra vocês, olha só. Mano, a C11 chegou, né? Ela é no sistema de alimentação de CO2, tá? Vou mostrar pra vocês agora o cilindrinho aqui, ó. CO2, tá? Pra quem gosta desse tipo de arma. E também ela tem o sistema de esferas. Deixa eu ver aqui. Pronto. Esferas de aço. Bom, essa daqui, ela cabe... Deixa eu ver quantos tiros tem aqui. Antes de mais nada. 2, 4, 6, 7. Estamos 7 tiros aqui pra tá... aproveitando aqui, né? 7 tiros aqui no magazine dela. O magazine dela é bem pequeno, bem compacto, tá? E aonde a gente vai colocar o sistema aqui? Vamos ver se eu consigo com a mão só. Vamos ver. Opa, tremeu tudo aí, né, pessoal? Mas vamos lá. Aonde a gente coloca é aqui, ó. O cilindro dela de CO2, tá? Você tem essa manivela aqui embaixo, que essa manivela ela trava e faz com que o CO2 venha a sair esse lacre aqui que vocês estão vendo aqui agora. Bom, eu comecei já atirando em alguns lugares aqui e eu achei ela muito forte. Ela dá um total de 380 FPS, um total de 112 metros por segundo, né, de potência. Ela é toda em polímero, feita em polímero. E, mano, eu gostei dela demais, cara. Muito, muito top essa arma aqui para quem quer adquirir essa arma aqui. Vamos falar para vocês. É ótima essa arma para você que quer adquirir uma arma 4.5. Lembrando, ela é 4.5, tá? Chumbi não, esfera de aço. E temos a nossa nova Dione aqui, que também é 5.5, mano. Dá uma olhada nisso aqui. Nova Dione, tal, que é aquela que eu já fiz os testes com vocês. E caiu o óculos aqui. Dá uma olhada aqui, mano. Olha só. Bom, primeiramente, essa daqui eu já fiz o teste com ela, já mostrei pra você como é que funciona, tá? Aqui são os tiros da nova Dione. E essas aqui são o que eu atirei hoje. E aqui tem um alvo onde a gente vai começar a atirar. Só que, ó, dá uma olhada nisso aqui. Varou aqui, mano, as bolinhas. Então, quer dizer, ela é forte, cara. Eu tô numa distância aqui de mais ou menos em torno de uns 5 metros, mais ou menos. 5, 6 metros no máximo. Meu terreno é 7, mais 1 metro, 2 metros ali do banheirinho ali, encostando na parede, dá em torno de uns 5 metros. Então, basicamente, seria uma potência violenta para estar varando ali. Lógico, vamos ver o que acontece, né? Eu vou estar colocando essa latinha aqui também, né? Para depois a gente estar tentando acertar aqui para ver o que acontece. E lembrando, galera, sempre use óculos de segurança. Por quê? Aconteceu de, no último vídeo, a arma pegar e voltar o chumbinho e pegar em mim quase, né? É que eu não sei aqui, não dá pra ver a parte onde é que pegou, mas voltou e pegou no azulejo ali atrás. Então, não é bom. Ah, mais uma coisa. O slide dela não é sistema de movimento, ele não movimenta, ele é fixo, tá? O sistema do slide dele. Ele tem o trilho para colocar acessórios aqui, vocês podem ver o trilho para estar colocando os acessórios na parte de baixo, tá? Então ele é bem compacto. E o sistema de trava, que no caso ficou branco aqui, ó, você não consegue atirar. Colocou aqui no vermelho, aí você consegue atirar. Então coloca o óculos de segurança, por favor, tá? Estamos com 7 tiros no magazine e vamos fazer o teste para ver. Lembrando que ela é 112 fps, total 112 metros por segundo, total 380 FPS. E vamos testar para ver o que vocês acham, beleza? Bom, pessoal, voltei aqui. Acabaram-se os tiros, né?
vou travar ela, no caso, né? Para não atirar. E, mano, é muito top essa arma. Vamos ver como que foi o desempenho dela. Bom, vocês podem ver que eu ainda tô meio me acostumando em mira. Eu acertei aqui. Aqui, ó, foram 7 tiros, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 aqui que saiu meio louco. Vamos ver aqui atrás o que aconteceu. Olha só, galera. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Os 7 tiros vararam. E pra não dizer que é mentira, tem algumas que caíram aqui, ó. Vamos ver. Ó, tudo aqui, ó. Olha, uma, duas. Olha o chumbinho aqui que a gente atirou da outra vez, ó. Pra vocês verem. Opa! Olha, pra vocês verem a situação que fica o chumbinho quando você atira. E aqui temos algumas bolinhas aqui que a gente conseguiu recuperar, tá? Mas no manual diz o seguinte: que não é bom você estar reutilizando essas esferas, tá? Então é bom você deixar ela e não reutilizar. Vocês podem ver aqui, latinha intacta. Vou encher ela com água, né? Enquanto isso eu vou falando com vocês, tá? Eu vou encher ela de água, tá? E mais uma coisa, eu tô muito feliz pelo feedback aí que vocês estão dando no canal, tá? Fico muito contente com tudo que tá acontecendo no canal. E estamos na SteamCraft, galera. Sim, trazendo vídeos direto na SteamCraft para vocês, tá? Então espero que vocês gostem aí. Eu vou estar municiando ela, colocando 5 munições nela, 5 ou 2 no máximo, e vou posicionar a câmera de novo. Bom, pessoal, só foi um tiro. Vamos ver onde pegou. Tá. Ai, caramba, eu vou esvaziar a lata aqui. Mas tá aqui, ó. A parte de entrada, tá? Onde entrou o tiro. E aonde saiu. Ha! Mano, bagulho é forte. O bagulho é forte. Vale a pena tá comprando. Ela é bem mais em conta, tá? Então, pra quem tá afim de curtir, tá? Acabou, galera. Acabou. Então, é isso aí. Dá uma olhada aqui. Acertamos mais alguns aqui, ó. Aqui foram 7, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No caso, a gente acertou todos aqui, ó, no alvo. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like, aquele favorito. Se inscreva no canal Ultimate Metal. Tamo junto. É nóis.